Bom, e a gente vai dando sequência, porque agora eu vou convidar o Jorge Zaidan, que está muito bem acompanhado também, para trazer algumas informações direto do nosso espaço de entrevistas. Sete horas e 35 minutos no horário de Brasília, o GPB, Grupo Pecuária Brasil, quer criar um indicador de preços paralelo ao que já existe no mercado do CPEA. O grupo, que conta com mais de 1.200 participantes, se comunica por rede social. Todos os dias, além de debates sobre mercado e tecnologia de produção, os pecuaristas divulgam o preço da arroba que receberam do frigorífico. O objetivo do grupo é fazer um indicador paralelo ao principal hoje existente para boi gordo no país, que é o do CPEA. Para o GPB, o indicador da Universidade de São Paulo não reflete a realidade das praças de negociação. O indicador do grupo de pecuaristas não servirá como instrumento para fechar contratos, por exemplo. O objetivo é diminuir e acabar com eventuais distorções nos preços. O grupo já trabalha distribuindo formulários completos de informação para serem preenchidas pelos integrantes. Por enquanto, as informações fornecidas no formulário são apenas para simular o processamento de dados que vão levar à formação do indicador paralelo de boi gordo. Um link na internet será disponibilizado e de acesso livre a qualquer interessado em acompanhar a apuração diária dos negócios entre o pecuarista e os frigoríficos. As informações serão disponíveis em tempo real, o tempo todo. Um dos coordenadores do GPB, o Grupo Pecuária Brasil, está aqui conosco com satisfação. Nós recebemos o pecuarista, que tem propriedade em Mato Grosso do Sul, Rodolfo Endres Neto. Muito obrigado pela gentileza de vir até aqui conosco. Bom dia, eu agradeço em nome do Grupo GPB e de seu presidente Oswaldo Furlan, esse convite para falar sobre o nosso índice. Ô Rodolfo, explica para a gente por que essa iniciativa para criar um indicador paralelo de preços. Acontece o seguinte, o índice CPEA, ele na verdade, ele não mostra as negociações físicas que ocorrem no dia a dia. Na verdade, ele é um índice privado, pago pela B3, que serve única e exclusivamente para a liquidação dos contratos na Bolsa. Ele não traduz a realidade física do mercado. Como já há muitos anos, desde que o índice foi criado, ele acaba sendo seguido pelos pecuaristas como base para seus negócios, hoje, pela baixa quantidade de informações ao CPEA, esse valor está um pouco destoado do mercado do dia a dia, causando grande insatisfação dos pecuaristas e, inclusive, duvidando do índice. Que muitos pecuaristas erroneamente usam o índice não para liquidação, mas para a base dos seus negócios. Fazer boia termo, contrato de boia termo, por exemplo, esse indicador é usado? Às vezes. Uhum. Às vezes. Hoje, existem ferramentas que podem ser travadas o seu preço, que não seja o índice CPEA. Os grandes confinadores, os médios confinadores, os pequenos confinadores precisam de uma baliza de preço e um índice para poder travar seus preços e vender na bolsa. Qual é a diferença, em média, entre o que o indicador diz para a Praça de São Paulo, por exemplo, que é inclusive o que a gente divulga aqui na nossa programação, e a realidade dos contratos realizados? Olha, eu vou citar um exemplo. Vamos admitir que uma pessoa, um pecuarista venda um lote por R$ 151,00. Ele não informa ao CPEA. Outro pecuarista venda, informa ao CPEA, R$ 150,00. O que acaba acontecendo? Esse R$ 151,00 que não foi informado, ele não entra na referência. O R$ 150,00 que foi informado, como ele é o maior índice do dia, ele, pelo sistema matemático, ele é cancelado.
Aí vai o próximo abaixo, que vai ser 149. Então, o que a gente vê, dá diferença até de R$ 4,00 no máximo. Por arroba? Por arroba. A indústria também informa o CPEA quanto pagou no dia. Esse é um problema que nós levantamos, fomos ao CPEA, no final do ano fomos à Câmara do Boi, apresentamos isso para a B3 e até hoje nós não tivemos respostas. O frigorífico não é obrigado a informar 100% dos seus negócios. Ele só informa aquilo que ele quer. Outro ponto importante... Porque ele pode pagar um preço por uma boiada melhor, mais bem acabada. Essa informação vai para o CPEA? Se supõe que não, porque ele não é obrigado a informar. Ele informa o preço que ele quiser. É óbvio. Eu acredito, como pecuarista, que ele nunca vai informar o maior preço que ele comprou. Eu acredito que ele vai informar um preço mais baixo. Então, existe uma... Isso acaba colocando o indicador para baixo. Nós, do GPB, não somos só os 1.200. Nós temos 7 mil coligados no Brasil, em 150 cidades, 15 estados e 2 países. A informação que nós damos para o CPEA é muito grande. E eu digo para você, hoje o CPEA recebe o índice com o maior número de participantes graças ao GPB. Mesmo a gente não concordando com o CPEA, nós continuamos informando o CPEA de todas as nossas negociações, independente do estado que a gente vende. E eu vi vocês no grupo, muita gente incentivando para que vocês informem o CPEA. É verdade isso? É verdade. Nós fizemos uma pesquisa... E só 40% dos integrantes do GPB informavam o CPEA. Nós conseguimos levantar isso. E nós somos defensores que deve continuar o índice CPEA, ele deve ser informado, mas o pecuarista não pode esquecer que ele não serve para mostrar realidade de preço de mercado. Ele é único exclusivamente para a liquidação dos contratos da Bolsa. Ele é um índice privado pago pela B3. Mas existe uma outra ferramenta para se fechar um contrato de boi a termo, por exemplo? Não, boi a termo não. Boi a termo você negocia com o frigorífico um preço previamente estabelecido, que naquela data você vai vender o boi por X reais arroba, que não tem que ver relação nenhuma com o índice CPEA. Inclusive, a venda de boi a termo, que os grandes confinadores fazem, ela não pode entrar na composição do índice. Ela não entra na composição do índice, porque você faz isso com meses de antecedência e para o índice CPEA você tem que trazer o preço da negociação, se você for com prazo de 30 dias, você tem que trazer o preço pela taxa Selic no valor presente. Se você vender uma boiada 151, que você negocia com 30 dias, isso é puxado para o valor à vista, não é o 151. Eu deixei uma pergunta anteriormente, Rodolfo. O frigorífico informa para o CPEA quanto pagou no dia pela arroba do boi gordo. Mas tem informação de que apenas os frigoríficos grandes, os que têm CIF, Serviço de Inspeção Federal, é que divulgam os seus preços. Os frigoríficos de médio porte, que às vezes pagam até mais do que os grandes frigoríficos, não têm acesso ou não informam os preços que pagaram para a composição do indicador. É verdade? Procede isso? Procede. Inclusive, na nossa reunião no CPEA e depois com a B3, nós levantamos esses dois problemas que nós achamos que deveriam ser corrigidos. Nós não queremos entrar em discussão no modelo matemático e nem na maneira como é calculado o índice. Existe um padrão matemático, a gente respeita isso. O que a gente discute para aperfeiçoar o índice é que algumas coisas têm que ser mudadas para mostrar a realidade do mercado. Exemplo, os pequenos frigoríficos que não têm CIF não entram na composição do preço. E esses frigoríficos, eles têm um custo de produção inferior aos grandes frigoríficos, então eles remuneram melhor os produtores e principalmente os pequenos produtores. O que acontece? O CISP não entra na composição
matemática do indicador CPEA. Uhum. Assim como o frigorífico, e isso a gente insiste, ele não é obrigado a informar todas as negociações. Ele só informa aquilo que ele quer. E que nós estamos lutando para que quem negocia com o índice CPEA, o pecuarista que negocia com o índice CPEA na Bolsa, ele possa ter um número mais próximo da realidade. Vocês já se reuniram com o CPEA, levando esses problemas? Todos? Levamos, nós fizemos o GPB tomou a iniciativa de fazer um comitê de 30 pessoas, inclusive alguns convidados. Eu poderia citar algumas pessoas, como o Scott, esteve presente lá em Piracicaba. Alcides Torres. O Rogério Goulart, Leandro Bovo, foram as corretoras, Terra Corretora, várias pessoas que fazem parte, a XP, várias corretoras que fazem parte também do grupo GPB. Nós fomos até lá mostrar o que nós gostaríamos. E isso ficou para ser apresentado na reunião no final do ano, na Câmara do Boi. E nós estamos esperando, aguardando respostas até hoje. Uhum. Apesar de a gente ter cobrado isso, uhum, a gente não recebe a resposta da B3 e nós resolvemos tentar fazer um índice que traduza a realidade do mercado para o produtor. No ano passado, a Secretaria de Agricultura de São Paulo anunciou a criação de um serviço, de uma ferramenta de divulgação de preços diários do boi gordo por meio de nota fiscal, as informações por meio de nota fiscal, mas apenas para o estado de São Paulo, já que é uma secretaria estadual. Como é que está isso? Bom, eu faço parte da Sociedade Rural Brasileira e da Socom. E junto com o GPB, nós fizemos um trio que representa todos os coligados da pecuária para tentar montar um índice. E na última reunião que nós tivemos, surgiu a oportunidade de a gente tentar fazer junto com uma faculdade de São Paulo, de respeito, um levantamento, não para concorrer com o CPEA, mas para utilizá-lo como referência com credibilidade, porque para o GPB ele tem um índice, as pessoas não vão utilizar esse índice para amarrar contratos, para fazerem negociações, ele serve só como referência. E nós queremos que exista um índice que seja auditado por uma entidade de credibilidade. Nós fizemos o primeiro contato e nós vamos tentar fazer uma parceria com a Secretaria da Fazenda do Estado de São Paulo para a gente poder tirar as notas fiscais que são geradas dentro do Estado de São Paulo, que a nota fiscal sai em nome do produtor, o produtor dando para a sua associação uma autorização para que ele possa receber essa nota. Isso iria para um banco de dados, uhum, onde seria criado um sistema que seria publicado diariamente com os negócios por região. Bom, para nós fecharmos aqui essa conversa, já te agradecendo muito, Rodolfo, como é que está hoje o envio de formulários para os integrantes do grupo? São vários dados que tem nesses formulários. Como é que está esse envio? As respostas já estão chegando? Olha, a receptividade foi muito grande. Nós tínhamos feito uma pesquisa inicial entre 1.200 participantes, 580 responderam e disseram uma coisa: eles acreditam no GPB, 93%. E agora, com a chamada do Furlan para o índice, as nossas notificações de venda já estão sendo feitas dentro desse formulário, que está tendo um sucesso incrível. Oportunamente... Quando você acha que esse indicador paralelo de vocês vai estar concluído? Eu acredito que dentro de máximo um mês isso já está funcionando. Tá certo. Rodolfo Endres Neto, pecuarista em Mato Grosso do Sul, um dos coordenadores do GPB. Muito obrigado pela sua participação, bom trabalho, sucesso para vocês. Muito obrigado, um abraço a todos.